Vai começar o jogo no estádio Serra Dourada. Apita o árbitro, a bola rola. Passando a bola no campo intermediário, Walter na boca do gol, fecha Rossi. Edirei cobra o arremesso na grande área, a bola passa, olha o chute, a redoma do Rossi. Retomada de jogo é Marcão, virou pro Walter, tirou a zaga, insiste o Marcão, Walter pro gol. Lateralmente, jogo encostado ali, o Felipe Macedo, lançamento longo do Felipe Macedo, buscou o Walter, na boca do gol, Marcão, de carrinho, ajeitou no peito o Rossi, pra lá, pra cá, clareou, limpou, cruzou, passou. Fechou o ataque, chegou o Serra, dispara, chapa de pé, bate na zaga, ficou com Ednei, Rossi, toca no gol, Marcão, toca a bola. Super sabor. Rafael Silva penetrou, perigo, cruzou. Como agora vai atrás da jogada ali o Adriano, sobra que pertence ao Felipe, aí Felipe, setor esquerdo, Ricardinho, boca do gol, a bola passa, beleza, acionando ali o Senna, bola cumprida, com Rossi demorou, o goleiro saiu, tirou na cabeça, perigoso, setor esquerdo, Felipe, saiu fora da grande área, recuada a bola para o Richardson, setor direito agora, Cametá, boca do gol, o Ceará, uma chance. Joga o jogador menos. E o Goiás chega por pouco, muito pouco mesmo. Não chega ao segundo gol. Exatamente aos 5 minutos do segundo tempo. Goiás bola. Ednei chutou para o gol. A bomba! Fez curva a bola. Na retomada de jogo, Juninho tabelando agora. Setor esquerdo, Patrick. Juninho, boca do gol. A bola passa, fica com Daniel Carvalho. Chuta pro gol. Tira o goleiro. Rebatida a bola. Na cabeça e gol. E gol. É do Goiás. E ele levanta a bola. Ele entra pra marcar. Acaba lá o Léo. Rolando a bola para o Gamalho. Incumpridor para o Carlos Eduardo. Penetrou. Chutou de 35 minutos passados no segundo tempo. Olha a expectativa. Olha o Ednei. Bateu, a bola vai embora. E avança agora o Felipe. Vai na grande área. Limpou, clareou. Chutou. Márcio defendeu. Ataque do Goiás na grande área. Léo Gamalho virou. Tirou a zaga. Ficou com o Daniel Carvalho. Setor esquerdo agora, Patrick. Olha a chance do Goiás. 0 para o Goiás. O Oeste limpou. Upa, primeira, segunda vez. Chutou. O Márcio é batido.